Segundo o apurado, a explosão foi por um defeito em um componente do caminhão, que causou a perfuração do tanque e, como consequência, o vazamento do combustível. O motorista, ao perceber a situação, desaclopou a cabine do compartimento de carga, que explodiu em chamas pouco depois. O fogo atingiu a vegetação à margem da rodovia, ameaçando casas próximas, alastrando-se até por bueiros. O trânsito ficou interditado no trecho em que houve o acidente por algumas horas. Por fim, por volta das 9h45 da noite, bombeiros militares conseguiram controlar totalmente o incêndio. Havia sido ventilada a possibilidade de que o caminhão-tanque tivesse sido atingido por um raio, mas essa informação não se confirmou.